4 na sua colocação do grupo, quarta colocação com 3 pontos. Jean Wolverine no gol com a número 38, André, ou Andrezinho, que foi destacado no início da nossa transmissão. 19, Felipinho. 50, Diogo Belém. E 18, Xande. O treinador é o Paulo Cardoso. Vamos também para os iniciais da equipe do campo, Mourão. Você curte aqui na nossa transmissão, escalação prontinha, o treinador alemão leva a quadra os iniciais 22 Renato, 10 Cabreúva, 73 Tom, 3 Seubach e 99 Caio Júnior, também destacado no início da nossa transmissão. Aí os iniciais da equipe visitante de hoje, que é o Campo Mourão. Aí o Tom já no centro de quadra para a equipe do Campo Mourão. Você viu aí na base dos uniformes, Campo Mourão, nessa mistura, né, do vermelho e preto, preponderante ali, a cor vermelha na camiseta do uniforme, e o pato de branco. Vamos lá, bola já rolando, emoção em quadra, o primeiro chute, e ela vai pra fora. É emoção que você vem com a gente, faça parte do jogo aí com a hashtag LNF2021. Depois, quando busca, é pura velocidade, como vem a equipe do Pato agora. Olha que bom passe pelo meio, a chapada nela, defesaça do Renato! Entrou chapando o Mazeto, buscando o canto esquerdo, e olha como se estica todo o goleirão Renato para pegar, olha aí, no detalhe, o fundamento perfeito do goleirão. Eu já adiantei o domínio do Silva, que é ali que estava com espaço. O domínio já perdeu a bola, Andrezinho pressionado, olha o Silva que caiu na esquerda, rolou à frente, olha o chute! Gol de Thomas! É do Campo Mourão! A pressão que dá resultado e a vibração do Thomas depois da briga que teve ali o Seubach para ficar com a bola. Olha a calma e olha o passe. Faz, Thomas, e me abraça. E ele conferiu. O primeiro do jogo é do Campo Mourão. Tá na frente. Thomas de novo. Só chapou e ela beijou a rede. Faz a defesa o Renato. Mais uma para conta dele também. Conexão com o Caio Júnior, se atrapalhou. O Verini, erro, olha o Caio Júnior! Gol! Do Campo Mourão! Na pressão, na retomada de novo e no erro da equipe do Pato. Aí, o pivô sabe e sabe muito. Coloca no fundo da rede, é gol para a equipe do Campo Mourão. 0 para o Pato, 2 para o Campo Mourão. É uma bola que aparentemente seria tranquila, né? Um recuo para o Jean ali. Aí o Jean deu um pouquinho de azar, né? A bola dá uma quicadinha e acaba pegando o bico do pé dele, né? Acaba sobrando para o Tom, que já vinha pressionando. E o Caio Júnior, que já estava ali pertinho na primeira linha, né? Só teve o trabalho de empurrar. Felipinho de novo, Renato pega em dois tempos. Manda essa bola pra frente, olha o Tom, olha aí a chance de mais um. Gol do Campo Mourão! Efetividade é o que resume as ações ofensivas do Campo Mourão. Mais uma chance e a bola na rede. Tom, Renato, lançou longo e olha o Tom como sai, só tira do goleiro Wolverine e bota no fundo do gol. E o Tom inteligente, né? Quando ele viu ali que o Renato já tava pra pegar a bola, já disparou, né? E aí, tranquilidade, bola na sua direita, ó, bateu em cima ali do ombro direito do Jean. Bola tocada de novo mais atrás com o Wolverine. Já abre com o Mazeto, ficou sem espaço para cima do Cabreúva, rolou na ala direita, o chute travado, desvia na marcação! Gol! Que é um prêmio à eficiência da marcação de Seubach no Campo Mourão! Fechou o espaço na hora do chute, desviou e ela foi entrando. Seubach marca o quarto. Dessa forma também vale, Paulinho. Claro que vale, né? Foi efetivo na marcação, não ficou parado, né? A equipe do Campo Mourão com a linha bem baixa e acabou chutando impensada ali o jogador da equipe do Pato, né? Acho que foi o Marquinhos. E o Seubach, né, foi premiado pela sua efetividade na marcação.